Ora bem-vindos ao Grande Partida. Está no ar mais um podcast da Sport TV, o um podcast de desportos motorizados da Sport TV, episódio 21, como dizia. Depois de um fenómeno parecido com o fenómeno do liceu, que é o fenómeno das, das férias grandes. Estivemos todos, cada um na sua terra, um de nós, com a lamentável desculpa que nem sequer estava no mesmo continente do que nós, mas não foi ao caso agora. Então voltámos das férias grandes e de repente parece que, como no liceu, entre, um, entre o final de um período e o início do ano seguinte, parece que está tudo virado do avesso. O Sebastian Vettel, ainda se deve lembrar disso, eh, decidiu eh, terminar o seu relacionamento com a, com a Fórmula 1 e, portanto, deixou um lugar vago. E, então veio o Fernando Alonso e, como nos tempos do liceu, encetou o chamado fazer-se ao piso e ficou com a namorada dele na Aston Martin, com o carro dele na Aston Martin. E a partir daqui. É muito bem dito, porque Sim. o Sebastian Fettel dava sempre dava nomes, sempre nomes de... e continuava a dar Exatamente. aos carros. Às suas não uh, uh, Se deu, se deu, acho se deu, que deu eu deu. não me lembro qual é. porque acho Eu, que eu estive a dar voltas ao, ao miolo, que não é brilhante, e não me lembrei. Mas adiante. fez o tal efeito de cascata. A Alice, ou Alpine, como lhe quiserem chamar, que é muito boa moça, declarou em público uh, que namorava com o Oscar. Acontece que o Oscar piastri... Uh, entrou na sala e disse: Calma lá, que uh, eu gosto muito da Alice, que é uma boa rapariga, mas eu tenho um namoro assumido que é com a amigas Lauren, que uh, é o mesmo que dizer a McLaren. Estamos num estamos num verão quente nesta dança das cadeiras. Sérgio Veiga e o João Carlos Costa que estão comigo. Estamos num verão interessante, eu não diria quente e, sobretudo, um verão que ninguém consegue entender, porque é que a Alpine, uh, que faz parte do grupo Renault Nissan, é um dos maiores grupos automóveis uh, do mundo faz uma declaração pública em que anuncia um piloto para a temporada 2023 e pelos vistos não disse ao piloto e o piloto não sabia talvez também pela primeira vez houve um comunicado a anunciar um piloto em que esse mesmo piloto não falava o que é estranho também logo aí alguma estranheza mas de facto o Alpine parece que foi apanhado na curva primeiro com o Fernando Alonso a ir para o Martin numa operação relâmpago Resta saber se a Operação Relâmpago estava ou não a ser preparada já há algum tempo. E depois, com o Oscar Piastri a rejeitar é o que podemos dizer, é a palavra certa a possibilidade de ser piloto da Alpine em 2023, ele que fez todo o percurso como júnior, ou piloto da Academia da Alpine. Então, pondo isto é em pratos um bocadinho mais limpos. A McLaren, que tinha 1033 pilotos para escolher e para o lugar... E hoje tem mais um. E hoje tem mais um, fica com. Escolheu para a Formelé. porque Formel, é um, que é um senhor chamado René Rast. Para casa não anda devagar, escolheu aparentemente Lando Norris e Oscar Piastri para 2023, é isto? Verdade. E para além disso, a Comissão dos Contratos da FIA, que descobrimos, não sabíamos, eu pelo menos não sabia, não sei se vocês sabiam, não é contestável, ou seja, qualquer ah, decisão. Não se pode da... ir ao Supremo? Não. Qualquer decisão da Comissão de Contratos da FIA para a Fórmula 1 não tem contestação possível por parte das equipas terá dito que aceitou uh, o não, tal contrato... Mostrar, não é um tribunal arbitral? É a decisão? É uma decisão. É uma decisão e não tem Bolas. contestação possível. desconhecia esse facto, mas é assim. Uh, considerou válido o contrato do Oscar Piastri com a McLaren, que ainda ninguém viu e não temos de ver, como tinha considerado válido o contrato do Oscar Piastri com a Alpine, que pelos vistos, afinal, não era com a Alpine, era com a Academia da Alpine. Tudo isto, isto é um bocadinho que não estranho. é a equipa de Fórmula 1, ok. Certeza há um senhor que tem um contrato para 2023 para além do Landon Norris que é o Daniel Ricardo que claro. agora se diz que custa 21 milhões ele deixar ter esse contrato uh, vão, ter que, vão ter que lhe pagar para ele sair vão ter que lhe pagar para ele sair entretanto uh, o Gunter Steiner parece que disse ah ele que vem acaba bater ter a porta que eu recebo com todo o gosto. sim uh, não sei o que é que quer dizer mas... pronto se calhar também tem outro piloto que também pode sair e se calhar para já lá ia já, já, já lá vamos mas uh, a verdade é esta é que está tudo um bocadinho na expectativa porque não temos a certeza que a equipa McLaren para 2023 seja Lando Norris ou Oscar Piastri. Poderá ser Lando Norris, Daniel Ricardo e Oscar Piastri como terceiro piloto. E talvez só primeiro piloto, neste caso, piloto, piloto da equipa principal em 2024. Sabemos que Fernando Alonso está na Alstom Martin. Sabemos que Fernando Alonso vai fazer as últimas nove corridas com uma equipa da qual partiu... Já não é a primeira vez, já estamos habituados assim, de repente... E, portanto, isto está animado para as então, últimas nove corridas. No meio disto tudo, acho que a grande derrotada é a, a dona Alpine. Pronto. Porque jogou mal. Mas, mas, Duas perguntas que eu tinha guardado no fundo da caixa das meias. O, para o Sérgio Veiga: Como é que, de repente, anda meio mundo, pelo menos este que está interessado na Fórmula 1, a suspirar para que o rapaz tenha um contrato, um rapaz que nunca andou numa corrida de Fórmula 1 e que até prova em contrário? só ouvimos a correr em categorias inferiores, e o Oscar Piastri, que ainda não provou nada a ninguém, de repente, era o Williams que eu queria, depois já não era só o Williams, era... Não, a Alpine, Alpine, Alpine queria é, que claro, ele ficasse. A Alpine é que o queria que por ele queria para andar. Mas o Jos Capito não se importaria Sim. nada, obviamente. Até porque teria uma, uma compensação simpática. E de repente, quem é que anda a mover influência nestes bastidores? Bem, eu, usando o teu paralelismo inicial de, das férias de verão... Hum, Estamos a voltar e eu não me lembro de nada do ano passado, portanto, da época, até, até julho já não, não me lembro nada de que, é, de que é que se passou. Mas respondendo à tua pergunta, hum, parece que o rapaz tem jeito, é o que, o que provou por todo o lado por onde passou: é que é um rapaz talentoso e com jeito, foi sempre campeão logo no primeiro ano por onde, por onde passou e portanto. Tudo indica que estamos na presença de, de um piloto super talentoso e super promissor. Uh, já fez muitas horas de, de simulador, já fez a volta de 3.500 km de testes de Fórmula 1 com Alpine, uh, não necessariamente com o carro deste ano, mas com, com o carro do ano passado, com a A521, uh, e em várias pistas. Portanto, já, já andou muito de Fórmula 1. Mas não chegou aos tais 5 mil quilómetros, quer dizer... Não chegou aos tais a 5 mil quilómetros, mas ele tinha duas sessões de, de, okay. de, treinos, de treinos livres. Ah, de sextas-feiras. Okay. Sextas-feiras marcadas uh, para cálculo que vai deixar de as ter. <laughs> cálculo... Se calhar não faz muito sentido. Uh, para a miseria ser completa, <laughs> só faltava agora também. Uh, ainda, ainda vir a tê-las, mas não acredito muito que as tenha. Pode ano. fazer na Maclara, Vou Ou dizer... Uh, ou dizer está no contrato. Sim, ouvi reclamar <laughs> ainda. Mas ele também era é, piloto, piloto ser piloto, é, a McLaren, sim. não é? Sim, sim. E ainda há mais essa. Mas Mas depois sim. a Alpine também o emprestou a McLaren como de ser piloto. De maneira que isto é para aqui um, uma cena um bocado... X-rated, não é? é ou seja, mas o, o engraçado <laughs> no tudo é que toda a gente... Tem conteúdos duros. Sim. E, ninguém... conteúdos, uh, para adultos, isto, claro. Ninguém tem dúvida da valia do Oscar Piastri, mas a verdade só há uma equipa que sabe o que é que ele vale ao volante de um Fórmula 1, que é a Alpine. Que o deixa escapar. E que o deixa escapar. Sim, mas as, essas informações... Mas ninguém se moveu nos bastidores. Dentro do paddock. Uh, e, tem que ter havido uma, não, tem uma, uma... Ter uma influência ter, tem grande. Tem que ter havido. E, e, e sabes que eu aí acho... acho, acho Muita piada, porque o, o, o manager, vai lá, quem trata do, dos negócios do, do Piastri é o Mark Weber, ex-piloto de Fórmula 1, ex-vencedor de grandes prémios. Ex-embirrar uh, em profissional do uh, ex-campeão do mundo, multi, multi, -twenty -one, multi campeão do mundo, de, campeão do mundo, de, de, de outro né? resistência. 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 Sim, não não, de não, de não de sério, E que, que, tem, que tem, tem a sua agência, uh, com, com, mais, com mais duas pessoas, nomeadamente com a mulher e com mais um outro sócio e que se chama JM Management e que e que eu outro dia fui fui visitar o site por curiosidade e que entre, as, entre as, quando visitamos o, quem somos nós no site uh, as palavras que estão é que uh, regemos por valores como a integridade a lealdade e <laughs> não sei o quê eu acho no lealdade ok Portanto, e foram leais um, um, yeah foram aliás, à sua própria intenção o, o, o Piastri que foi sempre apoiado pela Alpine ao longo de toda a sua carreira na altura em que, em que a Alpine se está a preparar para lhe dar a sua grande oportunidade um, pira-se com, com grande frescura para a McLaren e, e vamos ver tudo, tudo indica, o Piastri uma coisa que disse foi, uma coisa é certa eu na Alpine não vou correr no, no próximo foram. ano Palavras dele, depois disto, não estou bem a ver como é que ele vai sair daqui. Então vamos lá ver. Já estamos depois na fase de que a Alpine já está já, já está a anunciar que vai recorrer aos tribunais civis, Sim. e quando entramos nesta fase aí, normalmente a coisa, dá resultado. A coisa já não está boa, já azodou definitivamente e já não há grande voltada. Eu, eu gostava muito que fosse até ao fim, até para percebermos toda, toda esta situação e sabermos o que, que é que personagem como Flávio Briatório, é que por acaso trabalhou com o Marco Weber e continua a trabalhar com e o Fernando, com Fernando Alonso, Alonso. e que por acaso agora é outra vez responsável de qualquer coisa de marketing na Fórmula 1, não percebo muito bem exatamente qual é a função. É o serviço de mesa. É, é o serviço de mesa, pronto. Uh, o, que é que, o que é que teve de responsabilidade Eu em não tudo isto? Se for de mesa deve ser debaixo <laughs> da mesa. Bora. Não para falar em X-Rated. Isto está muito bem. Ah, isto, para para X-Rated é. está no bom caminho. É. Bom, mas a, a verdade é que tudo isto é muito estranho e, de facto, a ida para os tribunais civis, eu acredito que não vai acontecer. Vão chegar a um acordo, obviamente. É normal acontecer o um acordo, mas eu tenho pena. Eu gostava que isto fosse para o Tribunal Civil, até para percebermos e, se calhar, até fazer um bocadinho de jurisprudência para estas situações no futuro da Fórmula 1. Porque, mais uma vez, temos uma situação em que as equipas júnior. Ou as academias da Fórmula 1 criam um problema. E de facto, se em muitos casos tivemos pilotos em academias e até de marcas respeitáveis é, a pagar o, o seu O problema lugar. das promessas. Sim, dizendo, sim. Ficar aqui uh, connosco, um dia vamos te dar um lugar. Mas este. Vosca... Bull, então, foi. E o problema é que iam dar mesmo. E o problema é que iam dar, <laughs> iam dar mesmo. Mas, uh, e foi um piloto que, ao contrário do que acontece em outras academias, uh, e até na academia da Renault Alpine, uh, pelos vistos não, não pagou pagaram, que teve um custo e portanto, a forma como a Renault Alpine, o grupo Nissan Renault-Nissan Renault geriu tudo isto é que também é errónea na minha opinião, acho que eles cometeram vários erros e deram vários tiros nos pés e alguns foram de caçadeiras, não é de dois canos é de dez canos, o pezinho ficou desfeito, porque geriram mal tudo isto, tenho, foram, tenho apanhados não, foram apanhados na esquina foram um... apanhados na esquina Sérgio Sim, mas eu acho que. Não sei se a tocar com o cantar o Sol e do, mas isto é, uma, isto é para pessoas com mais de 50 anos agora. Eu acho que, que eles partiram do princípio e, e eu, pondo-me nos sapatos deles, se calhar também partiria do princípio que, não tendo ainda anunciado oficialmente qual seria a equipa para 2023, porque não o tinham feito, hum, e tendo. Hum, tendo ali um piloto que fez toda a carreira com eles e que, e que estava a fazer um programa de testes e que tinha já sessões de treinos livres programada para o, portanto todo o ano estava a correr normalmente um, não tinham que ir a correr já a assinar um contrato quer dizer isto tinha tinha e não se o seu timing, o caso, que ser não se tinha ao caso então dele dizer era... mas tu querias me emprestar a William Andaste a dizer que querias-me emprestar ao Williams. Sabe, mas, mas isso faz parte. Isso faz parte. O que é que e... a Mercedes fez com o Jorge Russell? Sim, sim. sim, sim, sim. Não é? O Jorge o Russell não, não foi... percebes ah, a então lógica do... a tentar assinar pela McLaren. Mas percebes a lógica do... Dos... ou Oscar, estávamos a contar contigo. Contar comigo? Tu querias-me emprestar ao Williams. Mas, mas há, há, outro, há outra é, situação. Há, que ter, há f... que ter alguma paciência. E, e eu, sabes o que é que eu penso? É, é que... Hum, na... Quando eu vi esta, esta movimentação toda, pensei assim: agora, quando as outras equipas, quando as outras oito equipas, olharem para o Piastri, acho que que nas costas da Alpine vão ver as suas próprias minhas. costas. Sim, e aí Certíssimo. tens toda a razão. Certíssimo. Ainda que, que a Fórmula é, 1 tenha a é tendência é a não ter memória. E a mas... é uma forma... ter, ter umas costas muito esfaqueadas. Sim, mas, é uma mas... forma que não, é, não será a melhor forma do Piastre entrar, entrar na Fórmula 1. No meio disto tudo há uma situação que eu não consegui entender, que é, ele foi possivelmente anunciado para fazer o FP1 em França, não fez. Foi possivelmente anunciado para fazer o FP1 na Hungria, não fez. Portanto, isto já estaria a ser cozinhado de alguma forma? Uh, certeza que não aconteceu para o outro. Não Ou outros têm dúvidas que têm sido. Sim. Há aqui qualquer coisa. Lá está. A tal ida para o Tribunal talvez nos ajudasse a encontrar uma explicação. E volto a dizer, até fazer um bocadinho de jurisprudência uh, para estas situações no futuro. Mas uh, acho que não vai acontecer e que vai ser decidido com um acordo. Um jogo de cadeiras. Então, precisamente a propósito de jogo de cadeiras. A Alpina então precisa de um substituto para, para o Fernando Alonso. E dizem que o Mick Schumacher pode ser a ideia que falta para para Alpine ter o plantel completo até porque ainda hoje uh, li um apontamento qualquer, já que estávamos a falar dos namoros do Liceu, que o Laurent Rossi, que é o senhor uh, que é o CEO da Alpine e o Mick Schumacher começaram a seguir-se um ao outro na, nas uhum. redes sociais, naquela parte do relacionamento devem uhum. escrever, é complicado uh, isto tudo porque se sugere que o Mick Schumacher pode ir para a Alpine uh, independentemente de merecer ou não merecer se a ideia é melhor ou se podia haver outra melhor eu acho que o que ele fez nas últimas corridas antes da pausa, ele, Mick Schumacher, fez nas últimas corridas antes da pausa de verão, justificam que deixe de se questionar se ele tem ou não lugar no lugar da Fórmula 1. Começa-se a questionar se ele tem lugar numa equipa como a Haas ou noutra acima. É isto? Sim. Eh, ainda que o fenómeno Haas, eh, nesta altura, seja um fenómeno difícil de cifrar, há movimentações a vários níveis, na Haas, há novidades previstas para o futuro, e aqui as novidades não é o fim da equipa, longe disso, mas há novidades previstas para o futuro. O e o mesmo é. poderá não estar nessas novidades, por assim dizer, e talvez é, com, conseguisse na Alpine um cantinho usando não só a sua performance como piloto, convém não esquecermos que ele até já foi campeão de disciplinas de promoção, de fórmulas de promoção, mas sobretudo e uma vez mais usar o apelido que é forte e. Quando ele também tem jeito para o volante, ajuda. Agora, não sei se o Mick Schumacher será uma solução de futuro para a Alpine. E, mais uma vez, tal como não acho que o Daniel Ricardo de regressar seja uma solução de futuro, mais uma vez, eu volto a dizer, acho que a Alpine foi apanhada na esquina, porque não tem solução. Ou seja, ele, a Alpine tem mais pilotos na sua academia, mas tinha posto os ovos da cesta, todo, os ovos todos numa cesta chamada Oscar Piastri. Quando o Oscar Piastri rói a corda, parte o ovo e vai embora, teoricamente, fica sem solução. Ou vai ao mercado, dentro do mercado, ou vai ficar um bocadinho descalça. E Mas... vai ficar com segundas opções, que é estranho para uma equipa como a Alpine. Mas é alguma coisa se passa ali na raça também, ou no, no, na esfera da raça, porque... O Mico Schumacher começou a seguir o Laurent Rossi nas redes sociais. O Kevin Magnussen foi andar de veleiro Trimarã com os senhores da CLGP e apanhou uma tareia das antigas, e de repente bateram à porta lá naquele, naquele edifíciozinho que eles têm ao pé da Ferrari e bateram à porta e disse Olá, boa tarde, onde está aqui este rapaz que acabou de cortar o cabelo e tudo, está com o melhor aspecto, que é o António Giovinazzi Lembram-se dele. Vão aí para fazer de, a duas sessões de, de Translivos. Em Monza e no Cota, em Austin. Uhum. Quer dizer uhum. alguma coisa, de certeza? Mas, o Jovinasi já fez sessões de treinos livres com a Asa. Em certo. Em 2017, mas, 2017 e o Contrastano diz: ah, recebemos, gostamos mesmo, sempre de receber pilotos que estão em forma e que têm conhecimento destes carros e como eles posicionam, etc. Mas não acham um que há um bocadinho de contra-senso, porque é assim, a Asa, terminar determinada altura, precisou do dinheiro de pin Depois que não uh, tem. Que não tem. Depois uh, percebeu que tinha de voltar a fazer um investimento próprio. Mas contou também com alguns apoios que traz o Mick Schumacher. O António Giovinazzi só traz um possível apoio. Mas, Ferrari, e se a Ferrari pagar não. o lugar dele? Pronto, mas uh, não Atenção. me parece que seja uma mais-valia. Fal falta saber se a AS não terá que devolver esse dinheiro do Mazapino, que já. Pois? Sim, ainda essa questão. dá que não mas já é resolver. Resolver. Exatamente, ainda há essa questão para resolver. E por isso eu, eu, eu dizia que a AS está num período um bocadinho. Uh, Vai ter que haver novidade, vai ter que haver novidade na ASA nesta altura para resolver uma série de situações e essa da possibilidade da de devolução do dinheiro ao Nikita Mazepin ou à, ou à família ou aos patrocinadores que o Nikita Mazepin trazia está em cima da mesa. Agora, não parece que seja também uma boa solução para para a ASA, a não ser que seja uma solução de recurso pagando a Ferrari. Mas não estou a ver a Ferrari a ter necessidade por o Antonio Giovinazzi num lado qualquer, porque o António Giovinazzi é piloto da Ferrari e é o terceiro piloto da Ferrari. Uma coisa, é? meus amigos, me parece certa, na Alfa Romeo não deve ser, lembro que a Alfa Romeo é Alfa Romeo Orlen Sauber, a equipa de Inville na Suíça, e deve estar por horas o anúncio de que a Audi vai completar o, o takeover e ficar com a equipa. Os tais 75%, o Giovinazzi... que já falámos aqui várias vezes, 25% por ano, até ficarem com 75%. Parece que sim, que finalmente... Vai ser anunciado, até se diz que pode ser anunciado ha, Spa, ser, ou logo a seguir. Haverá de ser notícia, mas já andamos a falar nisto há... Sim, sim. Tal como e, mais uma vez o negócio o o Porsche... Porsche e a é Exato. Uh, tal como o negócio Porsche Red Bull parece que deu um bocadinho um passo atrás, não em termos do negócio propriamente dito, mas em termos do timing time do times. anúncio. Hum. Não é? Parece que... Uh... deixa-me deixa só, só, só para, ter, para acabar esta coisa das cadeiras. Mas o ainda mais. Coisa... Não, eu não. Já tenho mais aqui. Não, só, só para voltarmos Sim. a uma. Eu, no meio disto tudo, o que eu acho estranho é que a McLaren se prepara para gastar, uh, e agora vou mandar um número para o ar. Alguns... 21 milhões no, no Daniel Ricciardo? Não, mas pode arriscar-se a gastar uns 40 milhões para ter um rookie. É verdade, não exatamente. É? Porque é. se tiver que entrar num acordo é com a Alpine, verdade. e isso lhe custar também uns bons milhões... E além mesmo do... que seja em tribunal, além... não é? Sim. é verdade sim. além tem dos 21 milhões que tem que pagar ao Ricardo, pode ter que pagar uma boa maquia à Alpine, em termos de indemnização, ou uma coisa qualquer. O Zac Brown a fazer contas aos autocolíneos. Vai pagar uma... Vai pagar aquilo, mais aquilo do que, em que custa ao piloto técnicos, mais bem pago. Em, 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 <laughs> em termos técnicos, técnico... se chama uma pipa de massa para, para ter um em piloto rookie, corrente. Por muito bom que ele seja. O que, de repente, a McLaren nada em dinheiro de um momento para o outro. Pois, não, não se entende. Hum, isto, é tudo estranho, isto é muito estranho. É muito estranho e, a juntar a isso ao facto de ter 118 pilotos para inscreverem em várias categorias. Tem dois autocarros. Mas... Não, pelo menos o, o, há... boneco, <laughs> o boneco do Bruno fez-se com, com, com a excursão a chegar dos pilotos com o um bichil às costas e tudo. vejam porque é delicioso está bom tá no twitter no, da Morse.tv Nalfa ver. Romeu, aparentemente isto não é senhor, segundo o senhor Vassour embora ele seja citado na notícia que eu li o Bottas aparentemente garantido o João Guagnon não está 100% garantido e dizem que o Théo Porcher é candidato ao lugar não sei o que é que vai mudar com a entrada da áudio ou não. Pode muito bem não ficar assim. Mas... A não ser que agora... E agora só é inventar, mandar para o ar. A não ser que agora a Alpine se atire até a Porsche. <laughs> Por que não? Uh, Sempre é a sair da uma... dança das cadeiras. O oh, Sérgio agora... pôs-me a coçar a cabeça agora só, a pensar. Só, só uma, é uma é... pergunta. Qual é a música que toca <laughs> na dança das cadeiras? É aquela do Benilu. Ah, <laughs> <pronto. risos> Bom, ainda não dei as boas-vindas a quem está connosco no chat do da emissão live no YouTube. Já agora o João Silva pergunta se o Sérgio Veiga trouxe o pinguim. Está a está desalf... nesta altura. Não há, não há. Exato. Não, não há alfândega? São... Não, não, não é do... pinguim. Ah, são do Zú de Nova York. Exato. Pronto. Ai, são... <laughs> são dos pinguim. Há mais uma equipa que ainda não tem o plantel fechado, que é o Williams. Aparentemente o Alex Albon fica. Já o Latifi diz por aquilo que eu tenho feito eu já mostrei que mereço ficar mas tem um fantasma que é o do Nico de riz assim por cima dele. Do género, oh Latifi, desvia-te lá um bocadinho para eu entrar. Qual é o problema? Olha aqui, agora tiveste uma imagem magnífica. O, o Nico de Verize por si. O fantasma. De... O Nico de Vries Nick é minúsculo, esquece não, não, não é, mas... dá de... se está, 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 é está, está, está muito longe em de... do Latificar. Está É uma boa imagem. É... É... Mas, <laughs> mas há o Sargento é que... também, não é? Há o, e há o sargento. Mas, mas tem um problema sério. Quem é que põe o dinheiro que a família de Latifi põe na Williams? Parece, as últimas informações é que parece que. Hum... Que o Williams já não estava assim tão necessitado desse dinheiro quanto ah, isso. também dizia que não e depois. Porque vendeu os motores todos da Fórmula E, aqueles antigos. <laughs> não sei. E agora estes novos sei. também. Mas que a, que a saúde financeira já estava bastante melhor. O Josh Capito não... é conhecido por ser um rapaz que faz é contas um gestor, muito boas. Um gestor bestial. Portanto, e temos na era dos contabilistas. Acredito, é? sim, que já Atenção, o Logan Sargent sim. tem alguma capacidade financeira também. Não ao nível da família da Atifi. O Nico de Vries é mais uh, mais difícil. Não sei se seja um quer quer ter mais um patrocínio para um neerlandês na Fórmula 1. mas que o único Mercedes está estar na Fórmula 1, merecia, mas não é o único que, merece, que mereceu ao longo destes anos todos estar na Fórmula 1 e não chegou lá. Até porque uh, aí na Williams entra outro fator, que é, uh, a Williams teve, teve, por exemplo, teve o George Russell lá colocado pela Mercedes, uh, mas não sabemos se a Williams vai continuar como todas as Mercedes, não é? Pode ser o Piastri, já pensaram? É. Na, na Alpine, motor... Alpine já lá quis para o Piastri, e o Piastri piorou-se para, para a McLaren, Pronto, mas agora é carta fora do para pode, pode ser o Piastri, ele não é piloto uh, terceiro piloto da McLaren também e Alpine teoricamente não tendo motores da Mercedes terá motores da Renault. O, o é Renault. Piastri será um polvo e consegue guiar 10 carros ao mesmo tempo. Não é não. A única, no, no, antigamente não era, eles mudavam de carro durante a corrida. Né? Sim, mas, mas... É, vamos voltar a esse tempo. Não, e havia. É, na Fórmula 1. Não, não, não. Os primórdios da Fórmula, Fórmula, 1, Fórmula 1. Havia ah, corridas ah, em que um piloto. Dá-me aí o teu carro. Dá-me tá aí o teu carro. presta aí para eu ganhar o Campeonato sim, do Mundo. Sim, sim. o Fágio foi campeão. Sim, foi campeonato sim campeonato. Foi, foi, ver. Assim, há conta disso. Portanto, uh, eu, eu já acredito em tudo. Depois daquela, daquela semana, nem foi uma semana, foram três dias verdadeiramente disparatados. Para a história, e ficou na história da Fórmula 1 aquela segunda, terça e quarta-feira do comunicado da Alpine, o anúncio do Alonso primeiro, depois o comunicado da Alpine depois o Piazza iria dormir mas, mas na tinha, Austrália tínhamos tínhamos tido uma estreia com a ajudamos. história do, do Potter Ward e, do, e do, do Ah pois, e depois tinha tínhamos então, tido essa... uma estreia uns dias sim, antes Sim, sim, O é senhor tem contrato? Não, peço desculpa, mas não tem sim, essa é, essa... Peço desculpa, sou ator, mas não tem Eu acho que, eu, eu, eu não sei se o Zac Brown tem muitos amigos advogados Acredito Exato, que tem, deve ter porque vai ter muito, muito que ir a tribunal pelos vistos. A propósito do mercado de pilotos, ainda muita coisa para definir nos próximos tempos. Obviamente já devem saber, e há, há, há imensa gente aqui no chat, uh, live do Facebook, do, do YouTube, peço desculpa pela imprecisão, uh, a dizer que estava cheia de saudades disto, de, de, também nós. Macacadas. Que, sim macacadas hum. tirando o Sérgio que esteve perto de alguns durante o não, período não, estival não, não, acho que não, não eram é, macacos não, não. eram macacos uh, já devem ter ouvido falar da proposta regulamentar de, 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 de alteração técnica alteração alterações muitas para 2026 prometo que ao longo do fim de semana transmissões da Sport TV vamos abordar esse tema há muita coisa para falar nesse tema há muitas perguntas no ar ainda Perguntas com pertinência que nos fazem perguntar o porquê disto, qual é o motivo disto, se não estamos a dar passo atrás, etc. Seria. dava mais um podcast inteiro. Eh... Ou, dois. Ou dois. E prefiro. E, e vamos ter, com certeza, a oportunidade de ir falando nisto até nestas, nos nossos podcasts. Neste, neste grande partida, gostava eh, de falar em spa Francorchamps uma vez que será a próxima prova, porque este pode ser o último ano de, do Grande Prémio da Bélgica em spa A Vanessa Mays, não é aquela dos vilines. É a senhora que, <laughs> ah. aparentemente, não, a Vanessa Meia é dos vilines. É, é, e esquiadora. Exatamente. Platão esquiadora olímpica. Pela Tailândia. Hum, lembra me é agora. Olímpico. Não sei porquê. É, é, é a gestora do, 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 do Grande Prémio da Bélgica. Diz que está a negociar com o senhor Dominicali, mas diz que é terrivelmente difícil porque ela não disse isto, mas já estou a imaginar. Estão com um atraso considerável. Porque, e vou citar, há 25 vagas e estão quase todas preenchidas e há 40 candidatos. 25 vagas. Eu fiquei preso na mesma frase. 25 vagas. Como é que isto. Bom, de repente passámos de 23 para 24 e agora para 25. Uh, uh... Para já temos duas datas confirmadas: a do Grande Prémio em Melbourne e a do Grande Prémio em Las Vegas. Pronto. Primeiro fim de semana de abril, penúltimo fim de semana de novembro. Isso está confirmado. Pensamos nós. <laughs> Exato. É, tudo, tudo pode mudar e o Sr. Domenicali diz também é citado na mesma, depois no final da mesma notícia diz, o Sr. Domenicali diz não, não, não estamos a acabar com a com a tradição da Fórmula 1 ou aliarmos-nos de provas clássicas como o circuito de Spa ou, ou o fantasma de desaparecer Monza e desaparecer o Mónaco, por exemplo Mas, não, não, nós, nós vendemos o pacote completo the whole package e é importante ter as novidades e ter os, os clássicos e diz mesmo, se fosse só por causa do dinheiro obviamente o calendário já estava feito há muito tempo certo. É, então é porque quer dizer exatamente o que pois não, vem, não, vem, não é citado em mais nenhum bocadinho para eu poder ler o Cristiano diz que não ter Monza, não ter Sepa não ter Silverson faz mal à Fórmula 1 não ter Monza seria um crime de lesa majestade Uma opinião pessoal, obviamente Deixaria de haver Fórmula 1 se não houvesse monstro. Não faz muito sentido. Não faz muito sentido. Mas, uh, mas isto... o Verstappen no Land Norris já se vieram a manifestar pronto. a favor de, de manter-se pá. Exatamente. Não faz sentido nenhum não ter, o não caso de Max Verstappen pá. não se estranha. Apesar de novas é. regras para pá, não se podem entrar com tochas de fumo. <laughs> Primeiro para os espectadores, tochas de fumo proibidas, entrar com objetos de vidro proibidos, venda de bebidas alcoólicas proibidos, barbecues proibidos. Não se pode fazer um churrasquinho não se e pode bicicletas? entrar de bicicleta e não se pode usar drones. Ou seja, tirando os drones, não sei se são muito populares nos Países Baixos, é um regulamento feito à medida dos neerlandeses. Max Verstappen esteve a ler as regras e não vem lá proibida a entrada neerlandesa, portanto, para ele está tudo bem. Ele até nasceu na China Bélgica portanto. nos neerlandeses, mas proibiram os artefactos dos neerlandeses. Para o saber estar dos uma neerlandeses. Uma das notícias dizia: Não vamos ver a nuvem laranja colorida, uh, nuvem de fumo laranja a colorir os céus de Páfrancorcham. francorchamps Ao é que eu pensei que era para dentro e pensei. Mas cinzenta ver. de certeza absoluta que vamos ver. Vamos ver. <laughs> uh, Especificamente. No fundo, no fundo é, uma, é uma resposta ao que se passou na Áustria. Da Áustria, na Áustria e os... sim Falando mal. seriamente, correu muito mal. E tinha que haver uma resposta com... musculada, digamos assim com excesso de álcool e excesso de atitude Houve, houve um isso. vídeo bastante bem feito na, na Fórmula 1, envolvendo desde o Domenical e a todos os pilotos, uh, nesse sentido, uh, que ainda está no, no Facebook. Logo a abrir o Facebook da Fórmula 1, está lá esse vídeo. Uh, acho que as pessoas devem vê-lo. Um, e, e essas medidas, principalmente uh, limitar o, o, o álcool, uh, não é mal pensado. É muito bem pensado, digo eu. Uh, especificamente, regras técnicas e a propósito do combate ao purposing, uh, entra em vigor em SPA. A chamada diretiva hum. técnica 39 que impõe... 0,39. 0,39. 039. É lá, faltava, era o número do lance-estratos. Claro. Exatamente. É, isso era os é, 37, era os é o 0,37, o é, Falhei por dois nomes. Mas também é impar. A chamada rigidez mínima admissível que se estabelece numa deflexão não superior a 1 milímetro na tábua de chão. 1 milímetro por cada tonelada e meia aplicada um cálculo equivalente a 15 kN por milímetro. O que é que isto quer dizer Pronto, os carros têm que defletir menos na zona da tábua. O que parece ser um truque difícil para algumas equipas, João Carlos Costa. É e vejo o GP Confidential desta semana que irá aprovar se mora numa traiçoa às sete da tarde, antes do estúdio de lançamento do Grande Prémio da Bélgica aqui na Sport TV, que é esta semana às sete e meia. Então, chamar a atenção para isso. Que é mais avisados. É programa da televisão mais, mais cedo às sete e, 7 e meia, Mas às sete há o GP Confidential e Há uma peça muito interessante que explica os dois truques que a Red Bull e a Ferrari eh, usaram até agora eh, e são truques que estão dentro do espírito do regulamento. Aliás, não é bem do espírito, estão dentro do regulamento. Estão não numa zona cinzenta, mas levam o regulamento ao... Não são irregulares. Não, são não é legais. São legais. Os carros passaram sempre nos, nas verificações técnicas que foram feitas antes e depois dos grandes prémios até, no caso do Red Bull e do Ferrari também naquelas verificações técnicas exaustivas que são feitas a um carro apenas no final de, de um grande prémio. No fundo, uh, o, que é que, o que é que acontece? Uh, o, o Ferrari uh, conseguia manter a altura uh, do carro o, o mais baixa possível, usando uma espécie de um amortecedor, que era de facto um amortecedor para calibrar a parte de dianteira na zona de deformação. Na prancha, vamos chamar assim. Enquanto a Red Bull, o Adrian Newey, inventou um sistema com umas aborrachado, em que as borrachas diminuíam ou aumentavam de intensidade, quando a pista tivesse, uh, tivesse um asfalto mais ou menos agressivo, houvesse mais ou menos corretores e houvesse mais, mais Baku, ou menos. menos Baku. Exatamente, mais ou menos. Um, como é que eu ia dizer? Mais ou menos desníveis na pista. E isto para evitar que se ultrapassasse essas tais regras que tu certo. falaste e que estão no regulamento desde o início da temporada. O que é que é novo a partir de agora? Os carros eh, vão ter eh, um, um sistema que eh, vai permitir eh, medir a tolerância. Eh, é uma detecção automatizada. É isso? uma detecção automatizada, portanto. Como tu dizias, é permitido um desgaste de 1mm nos 10mm da sola, daquela parte de contacto, e continua a ser, não há novidade nenhuma. Vai ser verificada a tolerância de 2mm na flexibilidade. A rigidez ao redor do buraco inferior tem de ser uniforme numa distância radial de mais de 15mm, portanto, não é medida num determinado ponto, é medida, digamos, numa circunferência para que não haja. Diferença de materiais entre um ponto e outro, portanto, é alargada essa zona de, digamos, de verificação e em 75% de toda a superfície. Pronto. E a partir daqui, uh, o que é que acontece? Há, uh, digamos que um, um, um sistema que permite verificar o, também o saltitar dos carros. Vamos ver se resulta ou não. Está perto do centro de gravidade do carro. Uh, se houver problemas, se for... Não há ainda um valor desse alg al al como é que é? algoritmo, não é? Uh, já, as equipas já o conhecem. Eu já tem um o não na cabeça. Portanto, mas, mas, uh, uh, mas ainda não está divulgado. E se o carro ultrapassar esses valores, tem de parar nos boxes e tem de ser subido de suspensão. Basicamente, tem de ter uma afinação em que haja mais uh, distância ao solo. As equipas estão um bocadinho preocupadas, não é que já não tenham feito testes e tiveram estes grandes prémios todos, desde que se falou disso pela primeira vez, para adaptarem, mas estão preocupadas, por exemplo, com as alterações a nível do vento. Isso poderá ser um fator determinante para os carros baterem mais ou menos. Se o vento estiver de frente, se o vento estiver de traseira, pode ser uh, problemático. E, portanto, vamos ver como é que corre. Uh, e ao que parece, a FIA quer implementar isto de uma forma rígida, já em SPA, uh, agora vamos ver também o que é que isto vai trazer em termos de alteração de competitividade, houve já quem dissesse que isto irá fazer a Red Bull e a Ferrari perder duas décimas por volta, vamos ver se acontece. Vamos ver se a Mercedes fica mais competitiva. O que parece certo é uma coisa, é que foi a Mercedes que fez força. Para que o regulamento fosse alterado. Mas, não tendo ouvido ainda a Red Bull e a Ferrari a chorar, vou colocar algumas reservas nessa hipótese de andarem um bocadinho para trás. Mas. E estas alterações uh, são minhas. Sim, é, sim isso não tem isso. nada a ver Entra com isso. isto é, não é quase nada. Isto não é quase nada. Principalmente não é quase nada. Em relação àquilo que estava promovido. Verdadeiramente e em causa. Sim, sim, é, é. é. Isto foi, isto foi exprimido e saiu praticamente tudo. E ficou... é, foi uma regra não é? Como é que ele diz? Regra... Não, ninguém ficou satisfeito de dizer o que foi bem de mão. A imagem desagradável, mas isto é, é o último pinguim que na cueca. <laughs> desculpe, É verdade. Desculpem. Passemos para, para à frente. Eu disse que isto havia de férias. Eu, eu retive-me no, no, a, a, a dada altura, um parágrafo diz. E as verificações passam a ser feitas presencialmente e não pelo mega-scanner que... Sim. No início da época, em entrevista à Sport TV, o Sr. Tom Bases, muito orgulhosamente, dizia e Agora temos um mega-scanner, um por um, que vai fazer a verificação digital. Não é preciso estar toda a gente de volta do carro. As verificações técnicas são feitas com este mega-scanner não é preciso... Estar... Aparentemente acabaram com essa ideia porque as verificações, em seis orifícios, vão ser feitas presencialmente. É sinal de que... Foram fintados ali a dada altura. É, e, e, mas estes dois grandes prémios são importantes, até porque têm retas grandes, têm zonas de alta velocidade, tanto Spa e Monza também, mais ainda até, e vai dar para perceber se os, os carros vão ressaltar muito nas retas ou não. A FIA vai usar o tal AOM, que é a métrica da oscilação aerodinâmica, usam um acelerómetro instalado perto do centro de gravidade dos monolugares. se forem excedidos os limites impostos lá está, o carro vai ser chamado às boxes e isto em treinos livres, mas, qualificação mas, e sim, na corrida. E na corrida, mas tu disseste vai à box e levanta. Isto não, levantar um carro não é uma coisa assim de... Pois, é essa não, parte numa também, que dá um uh, também me parece estranho, não é? Mas, lembra o que o Guilherme disse, um milímetro, o Guilherme que esteve connosco a comentar o último hum. mexer um milímetro, dois milímetros nestes carros faz uma diferença para especial. Faz, e, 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 e há uma afinação que é, digamos... Não é só a altura do carro ao sol. Há é, afinação mecânica, há afinação aerodinâmica, tudo isso trabalha em conjunto, em uníssono. É a palavra certa em é uníssono. Onde começa tudo, que é debaixo do carro. E dá-me ideia que é um trabalho, e agora estou a pensar, se é uma coisa que o carro pode ser chamado durante a corrida, dá-me ideia que é um trabalho que tem que ser feito com o carro dentro da, boxe, dentro da garagem. porque tem que ser feito sobre. Sobre as balanças uh, para ver se o carro está sim. equilibrado depois. Uma coisa que se possa fazer ali onde se mudam os pneus. Pergunta que ninguém fez e que eu faço, que é uh, há bordas, como acontece nos limites de pista, é à primeira que isso acontece, o carro é imediatamente chamado. Se exceder no, no, no tal uh, dispara, acelerómetro. Como é que acontece? Disparam um alarme? Uh, Disparam um um alarme, pois é isso que a FIA não a explicou aí. Com, <laughs> com paraquedas. Uh, é isso que a FIA não explicou. As equipas, acredito, obviamente, já sabem, mas uh, toda esta situação de, da Directiva 039, desde o início, teve essa particularidade. Foi tudo mal explicado. Até a decisão final, porque continua a ser dito que foi tomada por causa de segurança dos pilotos. E que as equipas só aceitaram porque a Fia disse não isto não há aqui negociação nenhuma isto é uma questão de segurança portanto nós impomos vamos como podem adiar imporrer. para a mas impomos mas tudo isto desde o início e já foram já vão quatro grandes prémios mais a pausa de verão uh, tem sido tudo mal explicado e voltou a ser mal, mal explicado, explicado e sobretudo parece que o parpaçinho portanto a oscilação diminuiu drasticamente Sim. a ponto de praticamente ninguém se queixar também, e agora é um enforcement, é um também também é esse lado que que eu acho que é preciso dizer, que também se, se estas medidas que estavam para ser muitas e, e significativas foram muito reduzidas, também por outro lado também é preciso reconhecer isso, é que entretanto as equipas também limitaram muito Exatamente. o problema, o seu e praticamente que o resolveram uh, ainda há aquele o chamado bottoming dos do, carros a bater e que isso também é um problema mas o tal porpoising, seja lá o que for, que ainda nem, ao fim deste tempo todo ainda não sei como é que se há de trazer essa, essa o brincadeira, poting. o porpoising. É, eu gostava de falar disto em português. É só porque estamos em Portugal. É, só é porque, golfinhar. É, é, são fica fica golfinho. É, não é não, golfinho. Não é é é, é. Respeitem os golfinhos. É. Uh, mas pronto, uh, o, problema, problema, o primeiro problema parece já estar praticamente resolvido, já ninguém se queixa disso. E, também, e por isso também uh, então não houve é necessidade de, de introduzir medidas tão, tão drásticas. E, e por isso ficaram só estas medidinhas. Vamos, vamos fazer aqui um exercício apenas e só de pensamento estético. A Mercedes ganha o Grande Prémio em Spa com uma enorme vantagem, os Red Bull e os Ferrari perdem enorme competitividade com estas alterações. Epá, era, neste momento, é capaz de pôr o meu dinheirinho. Neste Eu acho não que não acontece. Há pessoas, há pessoas, há pessoas a tomar calmantes neste momento. Não. Não. João que não vai acontecer. Não vai acontecer é, partir. Seria um milagre. Portanto, mas... Uh, mas acho que é desnecessário mudar as regras a meio do jogo. É desnecessário. Acho que deviam as equipas e a FIA uh, e a Liberty ter concentrado mais esforços então para refazer o carro de 2023, mas isso devia ter começado a ser feito logo que surgiram estes problemas. E os problemas surgiram. Um dos primeiros carros a ir para a pista, se não mesmo o primeiro, foi o Alson Martin. No primeiro teste, e isso aconteceu logo. Exatamente. Portanto, a FIA podia ter logo nessa altura pensado a ah, isto vai fazer mal às costas e, a, e à coluna e, e ao quer que seja dos pilotos portanto vamos já pensar em qualquer coisa juntamente com as equipas para 2023 não é esperar que as equipas tenham o desenho dos carros para 2023 é quase completado Agora... e introduzir alterações para 2023 que também são meio é extintas é engraçado nisso porque houve, houve aqui uma coincidência curiosa que foi Ainda hoje estava a uma coisa que, que lembrava isso, porque o Aston Martin, quando foi para, para a pista, a coisa correu mal. Uh, mas uh, as pessoas acharam pronto, a que quer o Aston Martin. Martin. O projeto. E o Mercedes, quando foi para a pista, coincidiu. lembras te que houve um ciclone, um furacão, uma tempestade, tinha o um nome, não sei se era Evelyn ou que era, que o Reino Unido, que aquilo andou tudo de pantanas. Foi quando a Mercedes fez o levou o carro para a pista. Fez sim. E, portanto, a tempestade escondeu, não permitiu que a Mercedes percebesse é. que tinha aquele problema. E só só percebeu em Barcelona, depois. E, portanto, não se percebeu que os carros tinham aquele problema. Só depois em Barcelona é que, é que se percebeu isso. Pronto, lembrando. Também, é também houve corridas com voltas atrás safety car que valeram e depois só descobriram que era um estranho quando foi na Fórmula 1. Mas pronto. Já estamos habituados. Isto já isto aconteceu. Isto é uma reminiscência isso, é, isso, é, isso é Bélgica. Isso é Bélgica, né? exatamente. Em 2021, propósito mas disso. Só chove sexta e sábado no domingo ah, não chove. Havia gente a perguntar ao oh. Serviço Meteorológico João Carlos Costa. Portanto, isto é tudo errado, obviamente. 80% ah, de chuva. era o contrário e sexta não chovia. Portanto? Sim, mas quinta-feira estão 31 graus, que é mas, aquele dia em Spanha em que está um dia de verão, mas é o único. Fixo, não há mais. Olha, o que eu lhe vou dizer. sendo se para a Frecorsham, espero sempre o inesperado. Uhum. É mais inesperado que o ano passado. Uhum. Espero sempre o inesperado. O e spa e molhado, eu que é eu tenho esperança de que não seja, não, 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 não seja necessário passar pelo mesmo. Não. Não. Hum. não, até porque o mesmo já é impossível. Sim, agora já é. não, não deixa porque o regulamento já não é possível fazer a mesma coisa. Spa que entretanto tem uh, alterações com algum significado entre la se e o Ré portanto, a passagem, a descida para o Rouge e a subida para o Ré acho On. Acho esquisito aquilo. Acho que existe é, Parece que falta ali um pedaço de Falta a bancada velha. Falta a bancada velha. Também, eu já vi corridas em Spa em que o speaker num treino livre chamou pelo nome os espectadores que estavam nessa bancada. Não <laughs> tem é. bancada não. Era o Manuel António. o António, claro que em, Sério, em língua corridas, francesa. Com, corridas com carros rodas tapadas, tapadas Paulo, sim, assim. sim. Exatamente. Bom, mas uh, tem tá gravilha. Uh, a Pirelli está assustada com a gravilha porque acha que vai haver muita gravilha na pista e não, isso e pode não, provocar... Não, e tem fures. um asfalto todo novo. Não, não é todo não, novo. Não, é, não, é não, todo novo curvas. nesse pedaço. Não. Sim, e também nas curvas e aqui. Não. Bruxelles Bruxelles e Sim, Bruxelas e Pouon. Também há ali novidades nas escapatórias, mas sobretudo a grande novidade é a escapatória de gravilha da curva número 1 um, e que vai Ótimo. para ali abaixo antes de o, de o Rouge. Porquê? Uh, porque a malta talhava para ali fora. Não, é porque a moto, o MotoGP pediu é só por isso. Não é, por mais é para nada. receber as motas. Está, está a ficar uma relação interessante. Se calhar começaram, ah, a, de sprint começaram, sprint e começaram -se a seguir um ao ou outro nas redes sociais. Porque o MotoGP com a Coaciana passaram a de de Não, é já vai, vai ter. Pronto, Era portanto, a estrear no próximo portanto, portanto, é, é, está, está, está engraçado, digamos que está engraçado. Não, o circuito fica rigorosamente igual, em termos de desenho, é rigorosamente igual. O que muda são as escapatórias em gravilha, a forma como a escapatória do Radeon também está montada no asfalto também é ligeiramente diferente, mas o percurso é igual portanto, mantém os 7 km e 4 metros que tinha e depois há, de facto, o asfalto novo nas curvas 1, 2, 3, 4, penso que é assim, e depois na 8 e 9, também com asfalto novo. O resto é SPA que nós conhecemos, com a hipótese de chuva, obviamente. volta a dizer, sexta e sábado, domingo, hoje de manhã era assim, não sei se... Entre... Amanhã já é diferente, obviamente, porque é SPA. Quem acha que SPA não devia ser do calendário? por pronuncio-se agora, ou jamais, será citado neste podcast de carreira é de partida. Há muita gente que, como o Tiago Monteiro... Suspeito que não é o mesmo Tiago Monteiro que eu estou a pensar, que diz: Monaco e Spa sempre, eh, pelas características hum. do circuito, da pista em si, acho que é um dos mais icónicos da Fórmula 1. Não posso jurar, pés juntos, que seja o preferido dos pilotos, como muita gente acha que é. Há muitos eh, pilotos gostam. Eu acho que o desafio para os pilotos com estes carros atuais da Fórmula 1 já e não é o mesmo. Radeon, Blanchimont, era um desafio. Obviamente que se faz. O Rouge Radion muito depressa e há de ser um, um gozo incrível agora de estar bom, dentro do carro. Cheiro. Agora é a, a esquerda, esquerda de frente, antes a de dupla pom, esquerda. E depois é a, a dupla esquerda, esquerda de Pont, que são as, as curvas que agora fazem um bocadinho a diferença. Claro que a travagem lá em cima, depois da reta Camel também é importante. Tudo é importante ainda em, em Sepá. Agora. E aquela. Como é que se chama aquela direita? É Bruxel? Bruxel. Sim. Sim. Essa, a direita. direita? A direita com o relevé. Sim. Sim. Mas agora é mais importante até a esquerda a seguir. Uh, que é a Mal direita Medi. com o RV, o Malmedy. Não, não, não. Não, essa é a Bruxelas. é a direita a seguir a ler Depois dos S, tens uma direita e depois tens outra tens direita Tens um a gancho a descer. outra a direita a descer. Essa é. Uh, é Bruxelles. Não, Bruxelas agora é a curva número 9, é outra a outra a descer. não é de não, esse, não, não, não. Rivage é. acho que não é aí. Não, está longe. Não é <risos> <risos> Mas pronto. Ai, como isto está. É as férias. <laughs> Mas pronto, o circuito, estar. tirando isso, ficou na mesma, agora Sim. resta saber de facto o que é que, sobretudo nessa zona da curva número 1 um do gancho, a tal escapatória em gravilha vai trazer dificuldade de suplementar com essa gravilha a vir para a pista, se vamos ter a possibilidade de furos, se vamos ter interrupções para limpar o asfaltozinho dessa gravilha, ou se a malta se vai portar bem e nem ela vai. Pronto. eu, eu estou muito mais apertada. Sim, os eu, estão mais apertados eu estou muito expectante com o arranque até La Source e, e, e a história da gravidez e depois a seguir hum. estou muito expectante. Ah, para... ok mas mais uma vez o Ruge e Redión foi de parece-me. Sim, sim. A fundo isso. e nas calmas, mesmo um carro pesado? Uh, sim, acho, acho que sim. Não é a corrida mais difícil. Mas, da corrida, mas, não é a corrida uh, mais difícil. Estes carros têm muito apoio. qualificação qualificação por sim. baixo, portanto, acredito, acredito que sim. Acho que uh, vai ser giro ver o Grande Prémio às duas da tarde, esperando que não chova, porque grandes prémios em Sepá com chuva já vimos. Chuva. Mas repete-me como é que é a previsão de chuva? 80%... 80% de Ficam 50 a saber, e os senhores que são, são ouvintes ou os espectadores deste podcast, que a curva número 8 se chama Rivage. Pronto. Incha. Incha. Juro que foi sem querer. <laughs> então é assim, última previsão. 70% de chuva para sexta-feira, 80% para sábado e voltou a chuva para domingo, mas só 30%. <laughs> Meu Deus, chuva para domingo. Mas só 30%. Portanto, mas... Há, como diz Sérgio Veiga, e bem... Com toda a sua sabedoria, isso quer dizer oh, que há 70% de hipótese de não nós... chover. Que bonito. Deus nos valha. Uh, de está calorzinho, 23 uh, graus, 21 graus, 23 graus. Continuam uns calor... 31, 31 para quinta-feira. Portanto, para a volta a pé 7 km com 31 graus a subir e a descer, parece-me bem. É incha, não é? Incha. <laughs> Meu Deus, incha. Uh, eu vi, há, há uns tempos havia um comunicado da Red Bull que dizia qualquer coisa. Ainda. Que há uns anos que dizia qualquer coisa como: como reconhecesse que estava um tempo em Sepá? Olhe para a montanha. Se vira vaca, está a vaca, estava um tempo. Se a vaca estiver à vista, é está no voeiro. <laughs> o problema em Sepá é que se olhamos para dentro da, da montanha, porque as árvores não vimos mais do que a segunda. O resto já é uma escuridão lá para trás, está além é. da floresta. Ah, já agora dizer que Max Verstappen já, já andou na pista, já conhece a pista nova, uhum. andou com o RB7, pois com foi que o foi, uma uma foi filmagem, campeão então. em 2011, um carro com 11 anos, Fazemos foi lá uma fazer filmagem. umas filmagens. Portanto, tem essa vantagem competitiva. Vão o, o, Brutal, um bocado. Com pneus diferentes e tudo. Bom, há portuguesa a caminho de Sepá-Francorchamps. Sejam prudentes. Uh, levem o saquinho da paciência cheio e vão cedo para o e Estacionem competido. num sítio mais risco que Sim. encontrarem Sim. no Sim. parque de estacionamento. Mas é o chover, mesmo. Por perceber, pelo menos é uma garantia que não ficam atolados outro lado. Ah, dizem o ano. que melhoraram muito os acessos. É verdade, é verdade. Faz é uma das parte, alterações. parte das obras. Exatamente. Exatamente. Uh, mas o levem ano, o saquinho da paciência o né? ano passado havia carros tão impermeáveis uh, sempre isso é, é spa. Uh, e já agora se quiserem só porque está na moda levem o chapéuzinho de Paulo Ricardo porquê? sim porque estás sim, no penique da Europa não é? portanto não, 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 aquele não. chapéu fica lá Vês? a matar há um paralelismo exato foi um sucesso este verão ou não levem ou não. o chapéu o é mas é? vão comer mules com batatas fritas yeah. é, bom, é. é bom é bom é bom é bom Planos para este fim de semana. Fórmula 1 em Spa-Francorchamps. Fórmula 1, Fórmula 2, Fórmula 3, Porsche Supercup Cup. Uh, para acompanhar, obviamente, tudo. Eu estive a fazer umas contas por alto. Só sábado e domingo, uh, sábado e domingo são 30 horas de desporto motorizado em direto. É assim. E não há MotoGP. Uh, DTM e TCR em Nürburgring. E as 4 horas do, do Barcelona, do circuito de Barcelona-Catalunha. No European Olympic Series. E também temos o Europeu de Rallies no Barão na Sim, República no Checa. Rally da República Checa. Ou da Chequia, como agora se diz. É. Também, agora, mas, Checa, mas, já é. está, mas estás a ver, entre entre Holanda e Países Baixos não é facultativo. Passou a ser oficialmente Países Baixos. A Chequia, segundo me, me explicaram, um professor, uh, a Chequia é o diminutivo da República Checa, assim como Portugal é o diminutivo da República Portuguesa. Okay. Eu estou sempre a aprender. Então, Mas agora mesmo passa assim, a ser o banho de Shekio. <laughs> Ou o cheque sem cobertura. Uh, tudo isto para ver nos canais de Sport TV ao longo deste fim de semana. Mais uma vez, reitero a promessa de que vamos falar muito nas nossas transmissões em direto a partir de Spa, nos, nos programas de televisão, Rescaldo. Isto estará sempre em análise. Voltamos a ter reportagem em direto do local para ouvir os protagonistas. Temos o F1 Debrief a a segunda-feira, com as reações de todos os envolvidos no, no... após a corrida. Na última tivemos, tivemos a oportunidade de ter, inclusive, a reação do Sr. Domenicali, quando disse que ah, os, os pneus duros eram os mais apropriados naquela altura da corrida. E fez este silêncio. Depois, dizer isto. Pronto. Uh, não falámos dos motores de, nos regulamento de 2023, Sim, mas, nos, mas, mas vamos falar. Mas vamos, vamos falar. é prometido. 2023 e 2026. Do, uh, os motores de 2026 é uma longa história. Porque uh, o João Carlos Costa deu-se ao trabalho de fazer uma lista. Uma lista. Tem duas páginas. É assim, uma lista gigante e, e temos muita coisa para falar ao longo deste uh, fim de semana, até com análise técnica uh, de, possível sobre o que já é possível uh, descortinar desses regulamentos. Agora, estamos... Praticamente nas fases da despedida E respeitando o repto de muita gente Através do chat de, do, Da transmissão em direto no Youtube Deixo-vos a pergunta de quem é favorito No grande prémio da diretiva 039 A FIA <laughs> A resposta é inválida não, Esta não resposta é bom. inválida não não. não, não é válida é o um rapaz da casa. Eu acho, que é, um rapaz Eu acho casa. que é o rapaz da casa, ou seja, em casa emprestada, seja em casa própria, porque ele tem duas casas. Se é um rapaz cheio de dinheiro, tem duas casas. <laughs> uh, e tem dois passaportes e coisa do género. Bom, uh, acho que sim. E isso é um problema, porque o rapaz da casa não precisa de ganhar, basta-lhe ser segundo. É, tem essa situação, que agora basta -lhe... Daqui até ao final do ano, basta-lhe é. ser segundo em todos os grandes prémios e na corrida de sprint, dando-se ao luxo de poder, em dois desses grandes prémios, ser terceiro, e na corrida de sprint... Em São Paulo, para além desses dois terceiros, poder também ser quarto. E mesmo assim, é campeão do mundo, mesmo que o Charles Leclerc dê uma de Sebastian Vettel e ganhe os nove grandes prémios do final da temporada. Sebastian Vettel, 2011, convém aqui acrescentar, para as pessoas perceberem melhor. Não está fácil para, para o campo da Ferrari. E, e, sobretudo, vamos ver o que é que é estas alterações trazem aqui pois em Monza, o que é que estas alterações trazem? Se calhar menos para outros circuitos, mas mesmo assim, vamos ver o que acontece, por exemplo, em Singapura, vamos ver o que acontece, por exemplo, no México, com estas novas diretivas. Será que o ar refeito vai ter regras diferentes? É só uma perguntinha. É. Chegaremos ao dia é, em que vamos impor é, regras no ar. É só uma tábua de baixo. É, de só uma, é, não, não é, é uma tábua de é uns assim. Não, não, mas é uma tábua, um tem um amortecedor e o outro tem umas esponjas. É, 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 é genial, desculpa, Não, esponjas. Não, tem que admitir São umas esponjas tipo daquelas que servem para lavar o louço. Umas são mais rígidas, outras menos rígidas. É um é Tem um esfragão. Para... Um os circuitos põem o lado amarelo para baixo <laughs> e os outros circuitos <laughs> metem o lado verde. Olha, se fosse, se fosse na McLaren que eles usassem aquelas esponjas, o, o, o Sr. Zeke Brown já tinha encontrado o patrocínio uma daquelas marcas. que okay, Por falar, por falar uh, já agora, há a hipótese da Red Bull ter um chassi novo para este grande prémio. Ainda que o, ah, é o chassi tenha de ser sujeito ao crash test e não temos informações se foi ou não, e se passou, para começar, e há o que, que se diz, há uma segunda equipa que também vai apresentar um chassi novo, sendo que se diz que a Mercedes não é, de certeza, porque a Mercedes já disse que não era, e que também não é a Ferrari. Vamos ver quem será então essa segunda equipa. A Red Bull procura reduzir peso, eh, chegar ao peso mínimo que ainda não está. Diz a Red Bull continuar a perder para a Ferrari... Nesse particular, e que isso é importante porque, de facto, daquilo são umas centésimas uh, que ficam Mas pelo caminho. discutir para que a Red Bull, para fazer isso, tem que construir três chassis. Tem de construir três chassis, exatamente. Ao preço de 2 milhões de dólares. Oh, é, cada. Exatamente. Porque não podes correr com um chassi e outro chassi. Tem de ser, tem de ser chassis. Antigamente e, valia. E, portanto, um tinha um chassi e eu tinha a evolução já. Para quem estava com dramas de não cumprir o Foi a inflação. Tal, Foi a inflação. Foi assim, a inflação do pé para a mão não 6 milhões para, para ganhar Contabilidade 4 ou 5 quilos tá não bem. está mal não está mal bom, uh, embora. precisávamos, sim, precisávamos sim, sim, de uma coisa sim, dessas sim. mas está um bocado eu, cara eu, para eu, ganhar eu, 4 <laughs> quilos não, se não sei se tenho esse orçamento e aqui disponível <laughs> para caber dentro do facto de mergulho bom 6 uh, milhões de uma daquelas <laughs> moedas muito desvalorizadas Hum. Em dólares, estamos a falar hum. em dólares. Ah, supostamente... é, é isso Agora é igual. Agora é igual, é Agora... verdade. Mas era o mesmo. Uh... Estamos de, de saída, vai ser uma semana intensa no regresso das, desta, do Campeonato do Mundo de Fórmula 1 e de algumas das grandes competições motorizadas nos canais Sport TV. Já tivemos MotoGP no fim de semana passado. Volta à Fórmula 1, FIU na Sport TV. Termina este grande partida e vou terminar em homenagem aos, aos, aos meus companheiros com o prognóstico de Cristiano Corneta para o vencedor do Grande Prémio da Bélgica, Chequio Pérez. Shaquille Pérez é muito bom. Muito bom. Obrigado a vocês. É e obrigado a vocês que estiveram desse lado também. Um abraço, até depois.